Você sente dor na mandíbula, rigidez e tensão muscular, dificuldade para abrir a boca ou mastigar? A nossa terapia manual é exclusiva para pacientes que sofrem com bruxismo, disfunção temporomandibular e dor orofacial. Ela alivia a dor e tensão dos músculos faciais e mastigatórios, melhora a dor e desconfortos articulares. Ela devolve a qualidade de vida que você merece. Agende a sua sessão e desfrute de todos os benefícios que só a nossa fisioterapia proporciona.